Muito bom dia a todo o pessoal do YouTube, pessoas que acompanham aí o W.A. Podi, o canal de Vida Jaramataia e de outras histórias. Eu venho hoje com mais um depoimento que aconteceu na minha vida. A prova, sim, que Deus existe. Só basta você se conectar, acender a luz que há dentro de você com Deus, que você consegue a essa comunicação. Há um ano aí atrás, começo de anos 2000, a dificuldade de computador era muito grande, muito, muito caro o computador, e a gente não tinha acesso a computador, muito difícil. O computador era muito caro, praticamente o preço do computador era o preço de uma moto. O que aconteceu? Eu fui na casa de um colega meu, pensei que era amigo meu. Cheguei na casa desse colega meu e ele tinha acabado de comprar um computador. Eu cheguei perto do computador assim, ele disse, não, você não é meu amigo, mas não mexa não. Porque você sabe, né? Custou muito, de repente você ia querer bulir e tudo. Aí eu fiquei com aquilo. Mas rapaz, o meu amigo não deixou de ter acesso a um computador, porque era muito caro. E eu fiquei pensando, um dia eu vou querer que outras pessoas tenham acesso a esse computador, mesmo nesse momento que é muito caro, naquele momento daquela época, no começo dos anos 2000, muito caro o computador, e todos vão ter acesso a tá aí teclando e participando, interagindo com o computador. Como é que eu vou fazer isso? E foi passando uns dias pra... Vi numa lixeira a propaganda de Jogos em Rede, no Porcino, em Mossoró. Foi um dos primeiros que apareceu nos anos 2000. Jogos em Rede. E eu nem liguei, né? Aí depois passei de uma faculdade fazendo inscrições para o pessoal fazer curso de graduação, né, para se formar. E tudo isso ficou na minha mente sem eu perceber. Aí num belo dia eu fiquei pensando, rapaz, um amigo meu, que não quero dizer o nome aqui, não deixou eu mexer nesse computador. Eu que sou amigo dele, imagina as pessoas que não têm menos acesso que ele, como é que vai ser? Como é que eu gostaria de ter esse acesso a esse computador e mais pessoas têm acesso também. Como é que eu vou fazer? Aí vem as ideias, Daí começou a luz brilhar. Primeiro, na minha cidade, quem vendia computador era DN Informática, Alan Rodrigues. Fui lá em Alan Rodrigues, sabe o preço do computador. Realmente os preços muito altos, naquela época, 2.000, 3.000 e tal. Aí disse, Wilson, você é muito meu amigo. Alan, eu queria botar uma locadorazinha de computador aqui em Apodi, né? Já tem em Mossoró, tem um em Natal, em Mossoró, aqui em Apodi não tem e tal. Wilson, você é muito meu amigo, mas é muito caro, difícil. Cara, se você tivesse o mesmo cheque, para dar um cheque bem parcelando, mas como é que eu vou ter cheque? Um pouco meio situação, não tem emprego fixo, tudo na época, começo dos anos 2000. Como é que eu vou ter acesso a esse computador, a esse cheque? Aí me lembrei da faculdade. O NP, tá, comecei a estudar e tudo, fiz o vestibular da UNP, passei, entrei, começou a fazer marketing e venda naquela época, e da UNP descobri que a gente tinha uma conta, chamada conta universitária, que dava acesso a se fazer uma conta. Fui lá no banco, cheguei a abrir a conta, e como abri minha conta, que o governo era o avalista, né, o limite de R$200, e o cabra disse, rapaz, tem direito também a cheque. Aí eu, cheque. E é, tem direito a cheque? Tem. Quanto cheque? 15 cheque. Certo. Peguei, fiz abrir conta, entrei na UNP, comecei a fazer a faculdade. Peguei o cheque, botei no bolso e fui lá para Alan Rodrigues. Disse, aí Alan, e os computadores? É, já disse a você, se tiver cheque, você precisa de quanto cheque? Uns 5, ele disse uns 5. Para começar, eu disse, tem 15. 15 cheque, mas não tem a fundo, né? Tem R$200 no mínimo. Ele disse, é, para lhe ajudar, eu vou botar o primeiro para 60. Aí eu comecei a fazer aquela onda. Botou para 90 dias, o primeiro cheque dos computadores. Comprei 3 computadores em cheque. Primeiro para 90 dias. Recebi os computadores, a casa de morada que eu tinha na época, fiz a Alan House, botei. Passei na cidade toda, em todas as classes, avisando da locadora de computador e tudo. E fiz todo o movimento. Os computadores ali, fiquei lá esperando. Ninguém aparecia. Tá certo. Quando foi no segundo dia, Neguinho de Jal foi a primeira pessoa a chegar na minha locadora. Primeiro chegou a R$1, minha gente. R$1 a hora.
Chegou no Guinjal. A internet era tão lenta, era 20 kbps, Brisanet na época. Você botava a página da UOL, bate-papo, você botava para acessar, ia no banheiro, voltava bem o copo da linha, tava abrindo. 20 kbps. Ninguém joga primeiro. Segunda encheu. Era fila. Três. Eu disse, Alan, aí comecei a pagar os três. Alan, vamos facilitar mais. Alan, de três, parti para cinco. De cinco, parti para sete. De sete, parti para nove. E pagando direitinho. Nove. De nove, parti para 16. 16 computador, mais de 1000. É isso? Tá aqui, ó. Dianet. Acesso a computador e internet, jogos de PC, PS2, internet tripla velocidade, sala de cinema, impressora, a laser, escambau. Aqui eram os planos, escambau, munheca, presente e mói. Aberto 24 horas, locador de computador, aberto 24 horas. Tá aqui na época aqui, ó, tá tudo aqui direitinho, o telefone era isso. Tá aqui, ó, o sino da Dianet era isso aqui. Foi onde o pobre teve vez. É que veio a luz. Aí esse cara que as faz de amigo meu, o Luiz, você tá com 16 computador? Eu disse, tô com 16 computador. Onde o pobre teve vez, muitos estudantes de Apodi que não tinham acesso a computador, eu já estava com 16 para eles. E muitos deles não podiam pagar e eu ajudava. Ele dava um real, passava 4, 5 horas estudando. Muitos de lá fizeram inscrições em concurso, passaram estudando lá, advogados, professores, que mais, odontólogos. Muitos deles estudaram graças a essa locadora que abrimos aqui para os pobres. Alan House, 16. Aí apareceu uma oportunidade de financiamento, 16 passando para 27. 27 computador, foi o tanto máximo. Aí, o plano foi alcançado. O cidadão, amigo meu, um computador, e eu sem nada, só através desses cheques da ONP conseguimos cobrir. Do 16 passando para 27, foi um financiamento que foi feito. Houve a globalização. O presidente da época, não quero falar o nome, abriu as portas. Eu comprei computador 3.200. O presidente da época abriu as portas para mercado chinês e tudo, chegando com um computador de 700, 800 reais. Aí meus clientes foram saindo um por um, deixaram de me acessar. Mas eu fiquei muito feliz, fiquei com um pouco de uma dívida no banco, ainda para se pagar devagarzinho. Mas fiquei feliz porque eu servi de instrumento. A fé que eu pedi, como é que é? Toda vez que eu falo com Deus, como é que eu vou ajudar essas pessoas a ter acesso a essa informação? Naquela época, a internet mais veloz, a internet discada, 56 kbps. Hoje é megas e megas. É por isso que eu digo, tudo que você fizer, você tem amor e fé. Faça a pergunta, em silêncio, que vem a resposta através do pensamento, ele fala com você. Acenda a sua luz, faça o bem. Ó, pensamentos bons, palavras boas e ações boas, as obras boas. Tá aí, a locadora de internet de Anet. A terceira do Rio Grande do Norte. Primeira de Apodi, segunda do Oeste e a terceira do Rio Grande do Norte. 27 computadores para que a pobreza, o cidadão, pobreza não, que pobre é aquele outro ser, né? Que não tem nada, pega tudo dos outros. A pessoa de baixa renda tem acesso a Salon House, tá certo? Isso aí eu criei isso. Não criei, perdão, eu servi de mensageiro. Foi através de mim, fui usado para que esse benefício chegasse a mais pessoas e beneficiasse tanta gente. Tanta gente, advogado, delegado, professores, odontólogos, tudo passaram aqui pela minha locadora de internet, a nossa locadora de internet. Que na nossa vida não pode existir o meu, existe o nosso. Tudo é nosso. Aqui, ó. Lan House, Dianet, certo? O plano escambau, além de 5 horas, né? Às 5 horas a internet era um real, aí tinha por hora, um real por hora. Mas quem comprasse 5 horas, era o plano MOI, 5 horas, ficava por 3,50, né? O plano presente, que o caba só fiado, só se ele tivesse presente, não podia dar recado. O plano munheca, que era o plano virando a noite, né? E o plano escambau. O plano escambau, quando era muita gente que vinha sabendo, então que eu fazia um pacote mais barato ainda. Eu fiz, eu faço, vou fazer e farei sempre pelo coletivo. Tá certo, minha gente? Essa foi a história da Dianet, a Lan House, terceira Lan House do Rio Grande do Norte, a segunda do Oeste, a primeira de Apodi. Fui usado
por um ser superior para ajudar as pessoas. E eu continuo assim. Tá certo? Tudo de bom para vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!